Fala galera do canal, e aí, tudo certinho? Graças ao nosso bom Deus. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal, mais uma rapidinha do Silvas Tutores. E hoje eu quero falar com você sobre o auxílio emergencial, a prorrogação, a terceira parcela, o terceiro pagamento. E em alguns estados, em prefeituras municipais, já está sendo pago algum tipo de benefício. Então tem muita gente que tem essa dúvida. Será que realmente já está pagando o auxílio emergencial? Eu já via, passou na televisão, vi no rádio, vi na internet. Sim, gente, isso é real, é verdade. Em alguns estados já está sendo pago o auxílio emergencial ou prefeitura. Mas esse valor, esse benefício, pode ser chamado também de outro nome, não exclusivamente auxílio emergencial, porque como é de uma pandemia, então a gente já está acostumado a chamar auxílio emergencial. Mas pode ter outro nome, pode levar outro nome, porém é com recursos próprios ou do município, da prefeitura, que está sendo pago, tá certo? E não está sendo liberado para o Brasil todo ainda, como a gente estava acostumado a ver, aquele que vem direto do governo federal e que já foi adiado por mais uma vez essa votação para a liberação do auxílio emergencial. Os pagamentos que ainda está em fase aí de pagamento é aqueles ainda do primeiro e segundo pagamento ainda, mas o terceiro ainda não há nada definido. A gente sabe que já foi para um lado, já foi para o outro, mas até agora nada. A gente não quer acreditar que eles estão querendo ganhar tempo para diminuir o valor, reduzir, até porque a proposta do pagamento do auxílio emergencial seria da terceira parcela, tá? Seria março, abril, maio ou junho, podendo prorrogar até junho ou não, mas o pagamento seria em março. Porém, ainda está indefinido a data para as votações e ainda não sabe nem de onde vai tirar esse dinheiro. Agora há um pouco de calma aí para vocês terem e paciência para que seja definido ainda de onde vai sair esse dinheiro, para depois ter a votação e depois ir para o Supremo para ter autorização e depois ir para o presidente e aí sim sancionar como lei, como uma medida provisória para o recebimento desse auxílio emergencial. Parece que não vai ter fim essa história, mas a gente acredita num final feliz. Pode não sair agora o pagamento, ou melhor, o calendário no começo do mês de março, mas a gente ainda acredita que ainda dentro de março vá começar os calendários para os pagamentos, que provavelmente só comece em abril, tá? Isso aqui é tudo especulação, tá, gente? Não há nada definido. Agora tem outra dúvida de muita gente com respeito aos pagamentos, como eu acabei mostrando, falando para vocês no começo do vídeo, sobre o pagamento. E aí, Silvas, eu estou recebendo esse auxílio emergencial no meu estado ou na minha prefeitura. Tem gente até que está recebendo tanto ajuda da prefeitura quanto do governo. Mas, e agora, o que é que eu vou fazer? Será que eu vou ter direito a esse do governo federal? Gente, isso aí vai depender do contrato. Por lei, tá? Por lei, você tem direito sim a receber o do governo federal. Então, quem está recebendo da prefeitura do seu município, quem está recebendo ajuda do governo do estado, do seu estado aí, então você vai ter sim direito a receber. Agora a gente ainda não sabe como foi definido por seu governo, pelo estado aí onde você está, para que tenha esse recebimento. Então a gente não sabe qual é o contrato. Então, mas é possível que sim. Por quê? Presta atenção. Em algumas prefeituras está dando cesta básica. Então será que só porque você recebeu cesta básica você não vai poder receber o do governo? E tem gente recebendo do governo. E aí, quem recebe do governo algum tipo de ajuda, será que não vai ter direito a receber o do governo do estado, o do governo federal? Sim, gente, vai poder receber sim. Ok, mas agora não há o que fazer senão aguardar a boa vontade para que seja liberado esse auxílio emergencial. Mas os pagamentos que está sendo feito do auxílio emergencial é de estados e prefeituras e não do governo federal. Tá bem? Porque tem muita gente, ah, já tá saindo aí o valor, porém eu ainda não recebi e ainda não vai receber, tá? Quando for a data de receber, o dia que tiver liberado, tenha certeza. Ativando o sinininho aqui do canal, Silvas Tutores vai trazer para vocês aí em primeira mão. Ok? Então, gente, é mais um aqui que eu trago para vocês. Se inscreve no canal. Eu espero ter ajudado, ter tirado algum tipo de dúvida de vocês. Se vocês continuaram com essa dúvida, deixa aí abaixo, que será um enorme prazer. Deus abençoe a sua vida, no nome de Jesus, e valeu.